ha, la Paola? Prendi il soldo che stai dando per Giuliana. Ma com'è bella questa ragazza, Francesco. E pur isso che tuo figlio non scasse della. Sì, dia pur isso che arriverà ella di quanto pensò. Por causa di quello tal di Matteo. Ecco. Va bene. Io também vou dar jeito nisso. Ti amo. E che io. Giuliana, mio marito Francesco fala di você come se você fosse filha dele e ele fosse o teu pai. Eu sei. E é como se ele fosse meu pai mesmo, senhora. Mamma, não me chama de senhora, Giuliana. Eu já te falei. Mas eu respeito. Não, mas eu não quero o teu respeito. Não podemos ser amica, nós dois? Sim, claro que podemos. Sabe, é tão importante para mim estar aqui. E pensar que eu vou poder lavorar como qualquer outra. E ganhar minha vida e dos meus filhos. Mas eu quero ser mais tua amiga que tua patroa, capisce? Mas por quê? Porque eu sei de quem você é filha, Giuliana. Senhor Francesco lhe contou? Sim, ele me contou. Que o meu pai ficou preso por causa dele. Sim, você sabia disso? Sim, sabia. Mas eu nunca contei para ninguém. Sim, mas nem o Francesco, ele nunca contou para ninguém. Guardava segredo. Eu sei, é vero. Nem para a mulher dele ele contou. Mas também, aquela maledetta nunca que entendeu. E eu também sei, porque você tem tanto ódio da mulher dele. E eu não queria falar disso. Mas nem eu quero que você fale. Ela não dava valor pro homem que tinha. E eu ficava com pena dele, naquela casa, poverina. Mas eu também não quero falar disso, Giuliana. E adesso eu vou te mostrar o resto da fábrica. Sim. Andiamo. Preciso falar com você em particular, amor. Vem comigo. Oi, Toninho. Oi, Matteo. Dona Dolores? Sim. Dove está minha mulher? Tua mulher se foi com o senhor Francesco Magliano. Mas como? Saiu com o senhor Francesco Magliano? Ele arrumou lugar para ela trabalhar, Matteo. Onde? Que lugar? Parece que é uma fábrica de macarrão que pertence à mulher dele, a atual. Juliana me falou. Mas o nosso filho é filha dela? Eu fiquei com Juanito. Ela levou a Ninha. E o santo então não foi embora de vez? Não, Mateu. Ela foi, mas de noite ela volta. Ela faz as coisas e não me fala nada?